fazer a nossa parte também. Reportagem você, Jota Júnior. Já passava das 3 horas da manhã de terça-feira quando o crime aconteceu. As câmeras de segurança mostraram que em menos de uma hora, os mesmos bandidos invadiram a loja 2 vezes. O ladrão, ele não tá nem aí mais, ele olha para a câmera como se ele soubesse que nada vai acontecer, como ele soubesse que se ele fosse preso hoje, amanhã ele sairia. Então assim, a gente fica sem saber o que fazer, né? A gente está aqui para trabalhar, para atender os clientes, para poder fazer o serviço bem feito, e agora a gente chega e está desse jeito. O furto foi contra uma loja de assistência e manutenção de celulares e computadores na Avenida Bento Munhoz da Rocha Neto, no centro de Maringá. O crime foi cometido por 3 pessoas. O outro indivíduo ficou longe das câmeras de segurança porque esteve o tempo todo aqui do lado de fora dando cobertura para a dupla que invadiu o escritório da empresa. Para conseguir acesso ao local, eles usaram essas ferramentas para estourar o vidro. Uma faca, um punção e também um martelo. De acordo com a vítima, eles quebraram a parte, como a gente observa aqui, bem no canto do vidro, para depois então tirá-lo quase por inteiro do local onde estava acomodado. E aí sim, como a gente observa nas imagens, ficar com a passagem livre para o escritório. A gente chega aqui na nossa ambiente de trabalho ali, que a gente sofreu tanto para conseguir, né? E se depara com tudo revirado, tudo mexido, né? Quebrado. Então é muito, muito frustrante mesmo, muito complicado. A gente chamou a polícia vem e a própria polícia desanima a gente, porque acaba falando que não consegue fazer muita coisa. O prejuízo nos cálculos do empresário pode ultrapassar os 50 mil reais. 40 celulares da loja, né? Mais ou menos uns 4, 5 aparelhos de cliente, entre notebook. Tem 2 notebooks bem caros que estavam aqui aguardando peça. Então, esse foi os maiores prejuízos. Os 2 notebooks aí beira 20 mil reais novos. Então, a gente vai ter que agora arcar, né, com o prejuízo com os clientes e trabalhar, né? As imagens das câmeras de segurança já estão com a Polícia Civil, que abriu um inquérito para investigar o caso e identificar os autores. E os vagabundos, eles são espertos. iPhone eles não levam. Tem um iPhone da loja ali que fica o WhatsApp, estava aqui em cima, não foi levado, porque eles sabem que esse ligado e levado, a gente consegue rastrear, né? Então é bem complicado, a gente fica aí sem saber o que fazer mesmo. A ladrãozada aí na sua televisão aí, você conhece os caboclos aí? Sabe quem é? Sabe quem é os meninão? Não tenha medo, não. Denuncie para a polícia. Prejuízo em torno de 50 mil reais. E você viu que eles não é bobo, não, né? O iPhone eles não levam porque o iPhone entrega onde que